de agora é porque acabamos de conquistar 500 mil inscritos no nosso canal. Muita coisa aconteceu antes de tudo isso. Talvez você tenha perdido um pouco da nossa história. Então vamos começar pelo começo. Compartilhar alegria e amor, seguir seus sonhos, lutar e vencer, viajar o mundo e ter amigos onde quer que você vá. Saber que o bom não é fácil de ter, mas com trabalho a recompensa vem. Turma do bem, vamos descobrir o mundo, viajar profundo com Travel and Share. Vem viajar com Mirella e Rômulo, compartilhar as histórias do mundo. Você também pode fazer história, só basta querer fazer a e ter sempre bons amigos, porque a vida é linda, é só você ver aqui no Travel and Share. É muita gente, eu acho que 500 mil significa um sonho pra gente. Porque um sonho tão longe que a gente não imaginava alcançar. Quando a gente chegou em 100 mil, nós fizemos as metas pra esse ano e eu achei que nós ia chegar em 300 mil até o final de 2017. E agora nós estamos em agosto e a gente bateu 500 mil. Alguns que chegam no canal hoje e percebem como a gente tá viajando, acham que sempre foi assim. Mas na verdade não. Eu acho que a grande diferença de como a gente viaja e de quem nós somos, de como é o Travel and Share, é evolução e mudança sempre. Quem acompanha hoje o canal não vai ver o mesmo canal daqui um mês. Por quê? Toda vez que a gente muda de um país, a gente muda a maneira como a gente viaja, nós mudamos o que comemos, nós mudamos a maneira como a gente fala, nós mudamos como o vídeo é. Eu acho que a gente muda como pessoa também. Eu queria poder compartilhar com vocês o que a gente sente toda vez que a gente chega num país, o que a gente aprende, o que, que transforma, o que, que a gente evolui toda vez que a gente chega num país novo. Mas isso é uma transformação que eu acho que as pessoas só vão realizar, só vão sentir isso quando viajar. E você não precisa ir para um lugar muito longe para sentir essa diferença. Você começa a sentir essas diferenças a partir do momento que você decide viajar para um lugar que seja próximo, para a cidade que está do lado da sua cidade. Saindo de casa. Porque é só assim que você começa a criar vontade para viajar mais. Você precisa começar a viver coisas e experiências que você nunca viveu. Isso que é começar a viajar. Com o canal, a gente tenta muito mais do que mostrar experiências turísticas, é mostrar nossa experiência de vida, é mostrar nossa transformação, é mostrar nossa evolução. Quem nos acompanha há muito tempo sabe toda a evolução que a gente transformou, que a gente passou nesses últimos 3 anos. Vocês que estão chegando hoje no canal têm a oportunidade de voltar nos vídeos antigos e ver tudo o que aconteceu nesses últimos 3 anos. Eu acho que em diferentes aspectos, tanto humano, tanto como pessoal, profissional, questão de equipamentos, a questão da maneira que a gente vive. Esses 500 mil hoje, a gente veio celebrar e veio contar pra vocês da maneira mais simples possível de como é evolução e de como é a transformação e de como não acaba. Vocês não vão ver a mesma Mirella e o mesmo Rômulo, de repente, quando daqui a um ano. Com certeza nós estaremos num outro lugar e vocês vão continuar vendo essa evolução, essa diferença. E a gente precisa aceitar isso como uma realidade, porque viajar é isso, é aceitar que as coisas mudam, de que nem sempre a gente vai ter a mesma coisa, e ser grato pelo aquilo que a gente tem hoje,
e lembrar as coisas boas do passado, aprender com as coisas ruins e evoluir sempre, porque a gente precisa evoluir, a gente precisa aprender com os erros, aprender com as coisas novas que a gente vê e que a gente vive, e sempre querer mais e querer mais, e a gente quer tão mais, porque assim, gente, são 500 mil inscritos, 500 mil pessoas, tem vídeos que já bateram 2 milhões de visualizações, é tanta gente que já teve a oportunidade de ver o que a gente viu, de viver o que a gente viveu, que nos deixa tão animados, e é pra isso que a gente faz os vídeos, é pra essas pessoas que compartilham dessa mesma felicidade que a gente tem toda vez que a gente chega num lugar. Que torcem pela gente. É pra essas pessoas que a gente faz o vídeo, e é pra essas pessoas que a gente tá aqui hoje ligando essa câmera e contando pra vocês o quanto a gente é agradecido por vocês acompanharem os vídeos. E se tem uma coisa que a gente gosta, é mostrar nossa história, mostrar nossa experiência, mostrar lugares do mundo que talvez muitos de vocês não vão ter oportunidade de visitar. E também a gente quer todo vídeo trazer uma mensagem positiva para vocês. E a mensagem que a gente está trazendo para vocês hoje é a questão de evoluir. Então, como a gente está evoluindo, como a gente busca evoluir na vida, a gente quer que vocês também pensem assim, busquem evoluir. Não fique conformado com o que vocês têm hoje, ou que seja, ah, aqui tá bom, ou eu nunca vou ter. Não, você vai ter também. Como a gente está tendo essa oportunidade de estar aqui hoje, fazendo esse vídeo para vocês, com a comemoração de 500 mil, ou com todas as conquistas que a gente tem diárias, vocês também vão conseguir ter o que vocês queiram. Seja viajar o mundo, ou seja ser formado em alguma coisa, ser conquistar um trabalho, o que ou seja. Ou visitar uma próxima cidade, ou comprar alguma coisa que você deseja. Os meus sonhos não são os seus sonhos. Os meus sonhos não são os sonhos do Rômulo, e os sonhos do Rômulo não são os seus sonhos. Cada um tem um sonho diferente, e cada um tem uma maneira de conquistar o seu próprio sonho. Então, da mesma maneira que a gente trabalha e sonha em realizar o nosso próprio sonho, a gente deseja que você tenha força e tenha o mesmo sucesso para que continue realizando os seus sonhos e que conquiste os seus objetivos como a gente está trabalhando para conquistar os nossos. E tenha certeza que a viagem do Travel and Share está apenas começando, nós estamos 3 anos na estrada, já são 37 países, então a gente convida vocês para seguirem acompanhando nosso canal, nossos vídeos, viajando com a gente, compartilhando nossas experiências, comentando sempre nos vídeos, deixando aquele like, muito mais coisas boas tem por vir. Gostaria de mostrar, virar a câmera agora e mostrar para vocês a vista maravilhosa que a gente está vendo, mas isso vocês vão ver nos próximos vídeos, assim que acabar os vídeos da Áustria. Então, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, porque nós nos vemos amanhã com mais vídeos e mais histórias. Tchau! Efeito especial.